Com quantos km você troca o filtro de óleo da sua Saara ou da CB Twister, da Tornado, que é o mesmo motor? Você sabe qual o prazo recomendado pelo manual para trocar o filtro de óleo? Vou te passar agora nesse vídeo e também te dar aqui algumas dicas em relação ao prazo para você trocar o óleo do motor dessa moto aqui também. Fala pessoal, Wilson aqui falando de motos mais uma vez com vocês. Vou te passar aqui o preço do filtro de óleo original da Saara e qual o prazo que você vai substituir ele segundo o manual do fabricante, beleza? Ó, o óleo que você vai utilizar, pessoal, é o 1030, tá bom? Que vocês já conhecem. A Honda tem aqui o 1030, que é o semi-sintético. E esse aqui é um filtro original, tá bom? Da linha Ramp. Ele custa, pessoal, R$ 33, beleza? Na primeira revisão que você fizer com a sua moto, com a CB Twister, com a Saara, enfim, todos os modelos da linha Honda, a primeira troca de óleo é feita com 1000 km no máximo, tá bom? Importante que você troque o óleo com 1000 km na primeira revisão, porque esse óleo que vem no motor, pessoal, ele vai fazer uma limpeza do motor, das partes móveis, né? Aquela montagem que o motor teve lá na fábrica, conforme você vai amaciando o motor, vai tendo aqueles desgastes para fazer o ajuste, né? Nos anéis de segmento, no pistão, esse óleo vai vir muito contaminado. Então a primeira troca de óleo, ela é a mais importante. Na primeira troca, troca o óleo do motor, 1 litro e 600 ml, porque você vai substituir o filtro também. Então quando troca o filtro, é 1 litro e 600, beleza? Tirou o filtro também, fez a substituição e colocou um filtro novo. Wilson, coloquei um filtro novo, a partir de quantos km agora eu vou trocar o filtro novamente? Pessoal, o recomendado são 12.000 km para você trocar o filtro novamente. Ou seja, pessoal, se você trocou o óleo com 1000 km na primeira revisão, a próxima troca pelo manual do filtro somente com 12.000. Aí você vai trocar o quê? Vai trocar o óleo junto com o filtro. Wilson, eu vou passar 6.000, vou passar quantos km para poder trocar somente o óleo? O recomendado, pessoal, depende muito do seu uso, né? Se você é uma pessoa que usa a moto somente de casa para o trabalho, tem uso moderado, você não costuma fazer trabalho em cima da moto, né? Ou seja, a moto ela não tem variação grande de temperatura. Porque o que faz o óleo da sua moto desgastar, pessoal, é você ter variação de temperatura. É você usar a moto no uso extremo, é a moto passar muito tempo no semáforo parada, é você baixar marcha, subir marcha, primeira, segunda, liga a moto, sai, já para no semáforo. Ou seja, você trabalha de entregador, por exemplo, você tem um uso extremo, a sua moto ela não fica parada. Você já encosta a moto, já aparece outra entrega, já sobe em cima da moto, já vai fazer outra entrega. Então o seu uso ele é muito extremo. O motor ele sofre muita variação de temperatura, liga, desliga, para no semáforo, ele não está sendo bem ventilado, porque quando ele está parado na rua, né, no semáforo, ele não tem aquela ventilação da refrigeração. Então esse motor tem um uso extremo. Se você tem um uso extremo, mas você verifica o nível, né, completa o nível ali sempre que necessário, o ideal é que você complete pelo menos uma vez por dia, né, dá uma olhadinha ali no nível, vê se o nível está baixo, se estiver baixo, completa. O ideal é verificar pelo menos o óleo uma vez por dia, pessoal. Verificou de manhãzinha, tá show de bola. Ah, ou então verificou um dia sim, outro não, mas o importante é que você verifique, tá? O importante é sempre verificar o nível, pessoal. O que danifica o motor é não ver o nível do óleo da moto. Se você tem um uso extremo, troque no máximo com uns 3.000 km, verificando o nível e completando quando necessário. Wilson, eu tenho uso moderado, eu só vou de casa para academia, só vou de casa para o trabalho, eu nem uso muito a moto, ela passa a maior parte do tempo parada. Se você tem um uso que ele é moderado, ou seja, não trabalha em cima da moto, você pode trocar com 4.000 km, com 5.000, por exemplo. O manual recomenda 6, eu já acho um pouco demais. Até uns 5.000 dá para você rodar com esse óleo aqui, desde que você complete o nível, né? Verifique o nível e complete, beleza? Wilson, sou descuidado, eu sou aquele tipo de pessoa que eu nem sei quando foi a última vez que eu troquei o óleo da minha moto. Troque no máximo com 1.000, no máximo 1.500 km, beleza? Então se você é descuidado, no máximo 1.500. O uso é moderado, dá para rodar até 5.000. O uso é extremo, reduz o prazo. O próprio manual ele recomenda que você reduza o prazo caso o uso seja extremo. Reduz pela metade, troca com 3.000 no máximo, 2.500 a 3.000 já troca o óleo da sua moto. Por quê? Se você verifica o nível, mas uso extremo na moto, pode trocar com os 3.000 sem nenhum problema, tá? O filtro de óleo, pessoal, a cada 12.000 km é o que recomenda o manual do fabricante. Trocou a primeira vez com 1.000, como eu falei para vocês, a segunda no máximo com 12.000, 24.000 e assim por diante. A galera às vezes troca uma troca sim e uma troca não, né? Baixou o óleo, trocou o filtro, na próxima não troca o filtro, aí somente na outra que vai trocar o filtro. Eu vou ser bem sincero com vocês, pessoal. Esse item aqui, ele é responsável por juntar as sujeirinhas, né, que tem no motor. Ele faz uma filtragem, ele é muito importante. Um filtro de qualidade, tá? Aqui é um Ramp, que tem alta qualidade.
Eu não trocaria a cada 12 mil. Se eu tivesse uma moto dessa, uma CB, uma moto que tem filtro de óleo, CB, uma Saara, uma Tornado, enfim, qualquer moto desse tipo que tem um filtro de óleo, no máximo, na troca do óleo mesmo, quando eu fosse fazer a troca com 3 mil, 4 mil, eu tenho um uso, por exemplo, que é moderado, eu não trabalho em cima da moto, se eu fosse usar ela, eu ia trocar o óleo com 5 mil km, 4 mil km, na troca do óleo eu já trocava o filtro, porque pessoal, a gente está falando do item que custa R$33, pessoal, não é tão caro, então eu acho que você querer economizar demais no filtro de óleo, eu acho que não vale a pena, então em cada troca que eu fosse fazer, eu trocaria o filtro de óleo também, beleza? Mas o recomendado pelo manual é no máximo com 12 mil km. Eu quero saber de você, na sua moto, você troca o óleo com quantos km? Você tem um uso que é moderado, você tem um uso que ele é extremo, trabalha em cima da moto, e com quantos km você troca o filtro de óleo da sua moto? Dessa daqui, da Twist, da Saara, da Tornado, da CRF, né? A CRF não, que a gente sabe que é moto de competição, né? Moto para trilha, por exemplo, né? A galera usa a moto até para competição, às vezes em trilha. Então, a CRF é um caso à parte. Mas na Tornado, na Saara e na CB Twister, no máximo com 12 mil é o prazo que a Honda recomenda para substituir o filtro. Qual é o prazo que você troca o filtro de óleo aí da sua moto? Quero saber de você, não esquece de deixar o curtir, se inscrever no canal, eu sempre trago aqui dúvidas para vocês em relação às motos, curiosidades e dicas também. Se você curtiu o vídeo, deixa o coraçãozinho aí, deixa o joinha e já se inscreve no canal para acompanhar tudo. E me fala aí, com quantos km você troca o óleo e o filtro de óleo da sua moto?